Saxofone tenor Yamaha YTS 31, um excelente instrumento que está muito conservado, de um cliente aí da Congregação Cristã do Brasil, o Lucas, que trouxe para fazer alguns ajustes básicos. Na verdade, logo a gente vai fazer um sapateamento completo, mas por hora, tirei um amassadinho aqui, que já havia anos esse amassado, pelo que ele me falou. Uma coluna da grade do ré sustenido aqui estava solta. Haviam vários vazamentos, troquei três sapatilhas, vários calços, o ajuste das molas, a lubrificação. Curiosamente, alguém trocou os filtros batentes aqui nessa grade em J, né? Que preenche o Dó, o Si, o Si bemol, e estava praticamente fechado. Então, até o Mi já estava comprometido, o Ré praticamente não saía. Também estava solta a travessa e a mola do Dó sustenido, então ele ficava totalmente bambo. Aqui atrás estava sem um calço que faz o fechamento do sol sustenido. Havia algumas regulagens por fazer. E os calços das palm keys Ré, Ré sustenido e Fá também estavam extremamente finos. Então as chaves abriam um monte. Estava com regulagens por fazer. E agora, como vocês podem perceber, né, o instrumento está funcionando perfeitamente. Eu diria que dos instrumentos intermediários, os 31 e os 32 são uns dos melhores, são saxofones muito afinados, muito resistentes, que também tem as regulagens aqui no Lá e no Si, junto ao Dó. Na mão direita também aqui por trás, a regulagem junto com o Fá sustenido para a chave do Fá, do Mi e do Ré. Um instrumento que tem um acabamento excelente, um laqueado muito lindo e que um som, assim, especialmente pelo custo-benefício desses saxofones, eu diria que excelente. Principalmente para quem toca em orquestras, em bandas, na maioria dos perfis, esse saxofone se enquadra e aguenta por muitos anos o bom e o pleno funcionamento, e uma revisão completa, quando feita nele, vale cada centavo, cada empenho, porque é um instrumento que resulta, como tantos outros da Yamaha, em excelente resultado. Vamos ver como que está funcionando um pouquinho mais. Vejam que a afinação nas posições básicas e auxiliares são cravadinhas. Inclusive o timbre fica bem parecido. Como eu disse, é um instrumento muito bacana e que eu recomendo que as pessoas conheçam e pesquisem por aí, porque há muitos desses 31, 32 circulando por aí no Brasil. É isso aí, Yamaha YTS 31, um instrumento fantástico, um dos melhores instrumentos intermediários que veio para uma revisão básica. Estou à disposição pelo WhatsApp aí no meu canal, por favor assine, acompanhe e até a próxima.